Essa fonte é para os cachorros beber também. Aqui os juncos em pleno verão, como crescem. Nessa área nobre, Malhaço, próximo a Lugano, tem um ato de vandalismo. Acontece em toda parte do mundo, né? Eles roubaram as tábuas do assento para vender a madeira ou para fazer churrasco. Sei lá. Como é que pode, gente? Um assento, dois assentos, não se contentaram. Se foi um churrasco, deve ter sido um enorme churrasco que eles fizeram. Ou porque vender a madeira não é muito dinheiro, não. Acho estranho. Mas eles já vão consertar. Olhem que casas que tem aqui na beira do lago. Como é que vão roubar essas madeiras? Eu não acredito que o dono da casa roubou essas madeiras para fazer o churrasco. Não, não creio. Será? Precisou, esqueceu de comprar carvão e tirou as tábuas. Não acredito, gente.